Fala galera, aqui é o Buck e sendo aí mais um vídeo no canal do Buck. Galera, no vídeo de hoje eu vou estar trazendo aí duas novidades. É isso mesmo, uma obviamente vocês sabem que já significa aí sobre o título e a outra aí é do grupo do WhatsApp aqui do canal. É isso mesmo, eu vou deixar aí o primeiro link da descrição aí, o grupo do WhatsApp. Pra que vai servir aí galera esse grupo? É para todos nós otakus interagirmos. Até mesmo que você tenha um canal aí, independente do seu conteúdo, independente dos seus inscritos, vocês vão postar aí seus vídeos aí no grupo do canal, beleza? Mas digamos assim, não ser algo excessivo, ser algo, digamos, você pega e posta aí um dia o seu vídeo aí no grupo do WhatsApp para todo mundo entrar, deixar seu like, deixar seu comentário, para assim a comunidade otaku ajudar um ao outro e crescer mais e mais. Eu conto aí com a ajuda de todos vocês, colocando aí integrantes novos também aí nesse grupo do WhatsApp. E galera, eu vou pedir aí, por favor, eu sei que não tem nenhuma criança, mas vamos ser aí um grupo da paz aí, sem humilhar o amiguinho também, sem estar fazendo aí zoeira com o grupo, mudando foto, mudando título. Acho que isso é muito perda de tempo e acho que isso não é algo da comunidade otaku, aí seria outra comunidade que eu nem sei se existe uma comunidade que chega a ser tão aí grotesca e tão escrota como são essas pessoas que entram em grupo do WhatsApp independente do seu conteúdo para zoar aí o conteúdo do canal, para zoar aí no caso as fotos, para zoar o nome aí do grupo. Mas enfim, eu vou estar deixando aí para todos vocês entrarem aí para estar falando sobre anime, vários animes, sobre novidades. Isso é uma das novidades aí desse vídeo. A outra aí novidade, na verdade não chega a ser novidade para eu ter feito vários vídeos sobre isso, e esse é mais um. Pelo fato, galera, se vocês entrarem nos meus vídeos aí que são mais assistidos, muitas pessoas perguntam, fala: Buck, onde está o filme, cadê o link, não tá pegando e tal. Galera, eu vou fazer o seguinte, eu vou deixar aí, depois do link aí do grupo do WhatsApp, o link para vocês baixarem aí o filme de Kimetsu no Yaiba. É isso mesmo, é oficial, galera, para vocês baixarem, beleza? Infelizmente ainda tem muita gente, galera, que não viu ainda. Se você conhece aí também algum site que está passando aí o filme de Kimetsu no Yaiba, que eles tiraram de vários sites, você deixa aí nos comentários. Se você tem um outro link, também você deixa aí nos comentários. Até o link que eu vou deixar na descrição, você deixa aí nos comentários. Porque futuramente, dependendo aí do YouTube, se no caso, se eles me comunicarem, eu vou ter que tirar esse link aí da descrição. Ele vai estar aí em média fire, beleza galera? Então o vídeo de hoje foi esses dois recados aí. No caso, o grupo do WhatsApp e também aí o link do filme aí de Kimetsu no Yaiba para vocês baixarem. Você fala: Buck, mas não tá no meu celular, não vou conseguir aí 800 mega para tá liberando, para tá baixando. Faz o seguinte, vai lá no seu computador, entra aí no canal do Buck, entra nesse vídeo que eu tô fazendo agora e no caso você baixa aí pelo computador, vai estar a mesma coisa. E após vocês verem o filme, deixa aí nos comentários o que vocês acharam do filme. E você que já assistiu, deixa aí uns comentários aí sem spoiler, só dizendo o que vocês acharam aí do filme. Pode ter um spoiler bem pequenininho, mas não aí tão grande. Beleza? Então vou ficando por aqui. Um abraço do Buck, até o próximo vídeo e tchau, tchau.